Existe, por outro lado, uma espécie de uma agenda em grande parte de ambientalistas, inclusive no exterior, na Europa e lá fora, de que o agronegócio é um vilão na Amazônia. O que aparentemente, e aí eu queria que você tentasse trazer para a gente alguns dados, não é verdade, né? A agricultura na Amazônia ela ocupa um espaço muito pequeno, salvo engano a pecuária também, para consumo interno dos próprios municípios na Amazônia, creio que cerca de 700, por aí vai. Né? Então eu acho que existe essa agenda que precisa ser desmistificada. Né? Você tem toda a razão. Né? A mistificação e a manipulação da informação ela já começa porque a pessoa escolhe a Amazônia da sua conveniência. Quando você quer dizer que a região é pobre, você quer passar o Pires, você fala da região norte, os governadores da região norte. Isso é uma Amazônia que tem um recorte territorial. Quando você quer mostrar que não, tem muita agricultura lá, aquilo tomou conta de tudo, você fala da Amazônia legal, que é um conceito, na verdade, tributário, antigo, mas que aí incorpora o Mato Grosso inteiro, um terço do Pantanal, não é? Se você falar da Bacia Amazônica, como o Sínodo dos Bispos falou, o Papa, etc., a Bacia Amazônica é ainda um outro recorte, não é? Mas a gente tem que falar do bioma Amazônia, a política brasileira, o PRONAF, o Código Florestal, funciona com esse critério de bioma, não é? Então, o que eu vou falar aqui, porque você pediu alguns números, eu vou dá-los, mas ele fala... Eu estou falando do bioma Amazônia. Né? Então, vamos dizer assim, o que nós temos de agricultor e de agricultura na Amazônia? Nós temos o cadastro ambiental rural dos produtores se cadastraram. E a Embrapa tem esse cadastro detalhado, com 5 metros de detalhe, né, de mais de 650 mil imóveis rurais que se cadastraram no CAC. Nós temos o cadastro de cada um desses 650 mil imóveis que estão lá na Amazônia. Mas, além deles, existem outros que não se cadastraram. O IBGE levantou no censo agropecuário pessoas em locais remotos, por uma série de situações. Quando você junta tudo isso, dá mais de 1 milhão de agricultores vivendo no bioma Amazônia. Então, o bioma Amazônia não é vazio. Você tem lá, vivendo, mais de 1 milhão de produtores rurais e mais da metade, da maioria, sem título. Não receberam título até hoje. Só o governo... Em 2.300 assentamentos de reforma agrária, ele levou, nas últimas décadas, para a Amazônia, 500.000 de famílias. Só o INCRA assentou 500.000 de famílias no bioma Amazônia em cerca de 2.300 assentamentos. Então, existe muita gente na Amazônia. Existe gente também querendo desantropizar a Amazônia, inviabilizar esses produtores, retirá-los de lá, não é? Numa crueldade inacreditável. Agora, o que é a produção agrícola? O que eles produzem, não é? Esse 1 milhão de produtores rurais que estão lá na Amazônia. Bem, essa agricultura deles, como foi dito, você mencionou muito bem, ela ocupa apenas as lavouras, 2,3% do bioma. Quer dizer, é uma área muito pequena a que é ocupada pelos agricultores para culturas, né? Com culturas. A cana-de-açúcar na Amazônia é menos de 0,5% da cana que tem no Brasil e é mais para alimentação de animais, né? Menos de 2% da laranja, do algodão está na Amazônia. Ou seja, a produção agropecuária do bioma Amazônia é irrelevante para o Brasil. Para o Brasil, para a exportação brasileira, tirando o caso da pecuária, que eu vou concluir sobre ela é irrelevante. Mas, como você disse muito bem, ela é fundamental para os quase 30 milhões de pessoas que vivem na Amazônia. Nós temos na Amazônia mais de 700 cidades. Basta olhar no mapa, ver quantos municípios tem na Amazônia. Todos eles têm uma sede municipal. E para virar município tem que ter um certo tamanho. E tem vários municípios que têm mais de uma cidade dentro do município, né? Pois quem fornece frutas, quem fornece hortaliças, quem fornece café, quem fornece leite, quem fornece comida, atende essas cidades... São esses pequenos agricultores, né? 90% dessa agricultura é feita de pequenos agricultores. Então, essa agricultura da Amazônia, ela é irrelevante para o Brasil não precisa dela, o agronegócio não precisa dela, mas ela é fundamental para quem vive lá. E você nem teria como levar, imagina o preço de levar coisas daqui para lá, não tem logística para levar, né? Um exemplo mesmo é a própria... Laranja, você tem uma dificuldade de tomar um suco de laranja na Amazônia, no fundão lá da Amazônia, nas cidades do interior da Amazônia, porque
Você não consegue transportar laranja até lá, não é? E a laranja amadurece, estraga, não é? Tem que ter produção local. E há dificuldades para produzir laranja na Amazônia. Isso está melhorando, mas há dificuldades. Então, você tem que produzir lá, localmente. Então, nessa agricultura não tem vocação de desmatar o bioma, de crescer desesperadamente. Nada disso. Ela atende à produção local. A única área que tem uma expressão internacional, vamos dizer assim, de exportação, mas de consumo também no mercado interno, sobretudo, é o rebanho. Nós temos lá 60 milhões, um pouco mais, talvez 62 milhões de cabeças de bovinos, não é? Mas mesmo assim, são em pastagens utilizadas com bastante intensidade. A média deles é 1,4 boi por hectare. Quer dizer, a lotação, a quantidade de bovino por hectare na Amazônia é superior à média nacional. É superior à média nacional. Então, esse é um pouco o quadro da agricultura da Amazônia. Desculpe se eu fui um pouco longo, mas isso é o que nós temos lá hoje. Quer dizer, é uma questão mais social e econômica, não é? Do que ambiental, como muitos querem acusar, não é?